Fala pessoal, beleza? Aqui é Turista Demóstenes. Pessoal, nesse vídeo de hoje eu vou trazer aqui os resultados do ALCC de ontem, deu certo, do evento ALCC Trials. São lutas preparatórias, né, para ALCC realmente, certo? Uma brasileira lutou, né? A irmã do Rodolfo Vieira, a Carolina Vieira. O Matheus Diniz também lutou, o Kainan Duarte, brasileiros, certo? Acho que também já teve outros brasileiros também, certo? Para quem não entende, o ALCC é um evento de lutas casadas, é diferente do Jiu-Jitsu. Tem algum. Eu posso até fazer um vídeo depois falando as regras do que é diferente do jiu-jitsu normal, no gi. As pessoas pensam que é jiu-jitsu, mas não é jiu-jitsu. Tipo, é uma luta agarrada sem kimono. Tipo, mundial sem kimono. Ele não segue as regras do jiu-jitsu, no gi, no mundial. Certo? Na sequência eu vou falar os resultados. Bora. Vamos lá, pessoal. A primeira luta foi o Kate Rutuolo venceu Roberto Gimenez. Certo? Vamos para a próxima. Na próxima luta, a Caroline Vieira, né? Que eu falei, a irmã do Rodolfo Vieira, venceu a Elizabeth Clay. Certo? Vamos para a próxima luta. O Lucas Huck venceu William Tackett, certo? Mike Muzemik venceu Gio Martinez, certo? Foi uma luta bastante pegada, mas o brasileiro aí, se eu não me engano, acho que ele não é brasileiro, não. Mas o Mike Muzemik venceu aí a luta. Certo? Vamos para a próxima. Na próxima luta, o Nick Ryan, né? O irmão do Gordon Ryan, ele venceu o Dante Leon, certo? Essa luta foi a luta mais esperada, né? Foi Kainan Duarte contra Matheus Diniz, onde o Kainan Duarte levou a melhor, certo? Ambos são muito bons, tipo, tão. Pô, você pode ver que todos os eventos aí eles estão aparecendo sem kimono. É bastante legal, tipo, esses brasileiros também dominando a parte sem kimono do jiu-jitsu. Certo? As competições, né, de wrestling, jiu-jitsu sem kimono. Certo? Então esse foi o resultado, pessoal. Um videozinho rápido pra vocês aqui. Se vocês saberem os resultados. Eu vou deixar aqui também alguns vídeos na descrição. Dar algum highlight do evento, se eu conseguir achar, pra vocês assistirem, beleza? Então espero ter gostado do vídeo. Lembrando, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like, muito importante, certo? Me fortalece muito aqui para fazer vídeo para vocês. Também todos os meus patrocinadores e redes sociais tá aqui na descrição, só acessa lá, beleza? Tamo junto, até a próxima. Os. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it